Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Luís e no vídeo de hoje vou fazer upgrade a um portátil muito antigo. Este é o meu primeiro portátil. Vou fazer upgrade ao disco. Vamos meter um SSD. Então, o que é que se passa com este computador? Portanto, é um Core 2 Duo, é bem antigo, já o tenho há muitos anos e portanto muito lento o disco mecânico, e como vocês podem ver aqui o vídeo está acelerado, ele demora 1 minuto e 40 até meter a password e depois 2 minutos e 40 até poder começar a trabalhar no computador. Isto com o disco original do portátil, estamos a falar de um disco PATA. Ok, de 44 pinos. Se eu quiser comprar um SSD para este computador de 128 GB, um disco, um SSD neste formato, ainda que seja no AliExpress, vocês estão a ver 110 euros. Isto é uma barbaridade. Portanto, não justifica um computador muito antigo gastar este dinheiro todo num SSD, ainda que as velocidades também não são nada comparadas com as novas velocidades dos SSDs normais, dos SSDs SATA. Temos aqui então um benchmark que foi feito aqui com este SSD e, como podem ver, as velocidades não são nada de fantásticas. Ainda assim, espero eu que sejam bem mais rápidas que o disco original. Os discos mecânicos são muito, muito lentos. Portanto, eu vou fazer upgrade aqui ao meu portátil com este SSD que comprei na Amazon. Era o mais barato que tinham. Portanto, eu não ia fazer esta experiência a gastar muito dinheiro. Comprei este SSD na Amazon. Custou-me cerca de menos de 30 euros, acho que foi 29, ou se calhar 30. 128 GB. E como podem ver, isto não é compatível com o que eu vos estive a mostrar ali no site da AliExpress, não é? Portanto, eu não posso abrir o computador e meter lá este SSD. Vamos precisar de um adaptador. Portanto, eu mandei vir da AliExpress. Eu depois deixo aí na descrição do vídeo o link para quem quiser fazer o mesmo. Portanto, este é o adaptador PATA para este SSD M2 Small Factor, ou de fator portanto, pequeno. O que é que vai acontecer? Vamos tirar o disco original do computador e vamos lá meter este adaptador com o micro SSD que eu vos mostrei, portanto Small Factor, e vamos ver se melhora. Portanto, este seria um SSD normal, se este computador já tivesse um disco SATA. Neste caso, vamos usar então, portanto aqui tem um SSD normal. Neste caso, vamos usar então este adaptador com o SSD que eu comprei. Este adaptador custou cerca de 4 euros. Acho que é 3 euros e tal, mas não sei quanto do envio, 4 euros. Mais o SSD 30, portanto com 30 e poucos euros fazemos a festa. E espero ganhar velocidade e com isso dar vida a um portátil que estava encostado. Estava encostado porque o Windows que vinha neste portátil era o Windows XP. Cheguei a ter aqui o Windows 7, até funcionava bem, mas lento, não é? Porque este disco mecânico é muito lento. Portanto, temos aqui o nosso adaptador, temos o nosso SSD M2 Small Factor quer dizer fator pequeno. Portanto, estes discos normalmente, os normais, são mais compridos, para aí o dobro do tamanho de comprimento destes. E portanto, agora vamos pôr os parafusos para segurar o nosso SSD ao adaptador. Ok, portanto
Portanto, recomendo que toda a gente que tem portáteis, que ainda tenham discos mecânicos, que façam o upgrade para SSD. Vale muito a pena, o computador fica efetivamente muito mais rápido. Estou a falar, por exemplo, se for um SSD dos outros que eu vos mostrei, dos SATA, o computador pode passar tipo de 1 minuto para entrar, para dar boot. Com um SSD daqueles, passar a dar boot para aí em 5 ou 10 segundos. Portanto, 10 a 12 vezes mais rápido. Neste aqui, uma vez que ele vai correr naquele adaptador e a tecnologia que fazia com que a passagem de informação de um disco PATA para a motherboard, não sei, se calhar não é tão rápida como é de um disco SATA. Portanto, eventualmente vamos ganhar velocidade, mas nunca vamos ganhar a velocidade que de um disco destes SSD que vos mostrei, ok? Portanto, para fazermos a instalação, vamos desligar a fonte de alimentação, se possível tirem a bateria. Este é o disco, como vos disse, um disco PATA. Tem aqui estes pinos todos, portanto é um disco muito raro, como estão a ver. E por isso mesmo precisamos deste adaptador. E era uma das coisas que eu tinha procurado já há muito tempo, porque pensava, epá, tenho este portátil e gostava de continuar a usar, só que a velocidade, só de estar à espera do computador 2 minutos e tal para ligar, era mesmo uma grande chatice. Então acho que valeu a pena, já vos vou mostrar o resultado. Portanto, para tirar o disco, puxamos aqui por esta fitazinha, sai o caddy inteiro. E este é o disco original do portátil, que eu ainda não sei o que é que vou fazer com ele, porque como tem esta ligação diferente, eu por acaso tenho um adaptador, posso usá-lo, é ligado a USB, mas pronto, não sei o que é que vou fazer com ele, vou guardá-lo. Então agora, para instalar o nosso adaptador, fica este espaço todo livre. Poderia pôr aqui tipo alguma coisa a segurar, mas aquilo eu vi que entrou à pressão e que não vai sair facilmente, portanto não ponho ali nada a prender, nem sequer uma fita. Portanto, voltamos a pôr as fichas para tapar aqui a entrada do disco e está pronto, vamos ligar. Eu agora vou instalar de novo o mesmo sistema operativo que estava ali, o Linux Mint. Portanto, é relativamente fácil. Eu tenho aí vídeos no canal que ensinam a fazer uma pen de instalação para o Linux. Acho que também tenho a instalar. Isto não tem nada que saber, portanto, eu agora vou ali um dos meus computadores, aquele que está ligado ali no lado direito. Portanto, aqui na BIOS vamos ver se ele já encontra cá o disco. E como podem ver, está ali. É o 128 GB no IDE0. Okay. Pronto, como disse, estou aqui a gravar numa pen o Linux Mint. Estamos a queimar aqui a ISO para irmos instalar então tudo novo no SSD. Queria-vos mostrar aqui também outro adaptador que eu mandei vir também da AliExpress, que chegou no mesmo dia. Este aqui permite colocar dois SSDs num único espaço. Num portátil, por exemplo, que temos só temos um slot para meter SSD, neste podemos pôr dois. O que é que vai acontecer? Não vais poder instalar dois sistemas operativos, um SSD e outro noutro. Eles vão funcionar em RAID, ou seja, imagina que tens um de 100 e um de 200, vais ter 300 GB, ok? Mas este também foi relativamente barato, acho que ficou abaixo dos 5 €. E qualquer dia também vou fazer um vídeo aí sobre isto, é mesmo para vos mostrar. Não é para ser usado neste computador, além que poderia usá-lo, como estão a ver, a ligação igual a um SSD dos convencionais. Eu poderia usar este adaptador, uma vez que retirei o caddy, ou seja, retirei o DVD do meu portátil e pus lá um disco. Portanto, se eu quiser ter ali aquele disco, e posso meter este adaptador ali e meter dois SSDs. O que é que acontece? A velocidade mais uma vez vai estar estrangulada porque isto não é uma ligação SATA normal. Portanto, já temos a nossa pen com o Linux Mint pronta para fazer a instalação. Portanto, agora só tenho que ir aqui ao boot
e dizer que quer arrancar pela pendrive. E pronto, ele agora vai arrancar pela pendrive. Eu não vou mostrar a instalação do Linux Mint ao pormenor, há outros vídeos para isso, podem ver aí no canal, eu, como disse, acho que tem. E portanto, ele agora vai-me perguntar: ok, queres apagar o disco todo? Eu disse que sim, depois escolho o username, etc. Depois ele faz a ligação à internet e, entretanto, ele começa a fazer toda a instalação. E obviamente o vídeo aqui está cortado para isto ser o mais rápido possível, mas só dar uma percepção de que sim, estou a instalar o Linux de novo. E agora vamos fazer, portanto, não se esqueçam, 2 minutos e 40 era o tempo que tínhamos com o disco mecânico, e agora já com o SSD temos 30 segundos até ao login e até ficar pronto 52 segundos. Se não me engano, era 2 minutos e 40 quando tinha o disco mecânico. Portanto, ganhámos efetivamente muito tempo. Para mim já valeu a pena. Acho que o upgrade é brutal. Eu recomendo a toda a gente que ainda tem discos mecânicos nos computadores, altere, meta o sistema operativo num Solid State Drive, num SSD, e passem a informação para o disco mecânico, fica tipo dados. Portanto, eu fiz aqui também um benchmark no Linux com um programa que pesquisei aí na net, e estes foram os resultados para aquela malta que gosta de ver aí os valores. E portanto, pá, eu estou contente com o dinheiro que gastei. Recuperei aqui este meu portátil, que foi o meu primeiro portátil. Vou continuar a dar-lhe uso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se tiverem algumas questões, deixem aí nos comentários. Eu respondo a toda a gente. Ok, pessoal? Se ainda não forem subscritores do canal, pensem nisso. Adeus e até ao próximo vídeo.